fala, é um sangue que não tem mais. É. É puro? Puro. Filho do tarado. Fez muito cavalo bom aqui no Brasil. É. Melhor no PIAF.
Do you like him a lot? He needs a lot of like classical training. Ah. Ele não sabe ainda os treinos clássicos, mas ele tem um bom potencial. Yeah. Ele nunca foi executado para isso. Foi só passeio. Yeah. Yeah, he wasn't being trained for that. Yeah. But it's very comfortable. É bem confortável para. Não, não. É um cavalo de muita confiança, muito calmo. Yeah. O filho do Zezinho, 8 anos. É, ele tava falando. It's good for people just not professionals, riders. So comfortable. Yeah, bem confortável, ela tá falando. Sure you don't want it? Huh? Sure you don't want it? Maybe not. Okay. So like, you should be rented to a movie. Você podia alugar ele para um cinema, filme, ela tá falando. É bonito, né? Uhum. Seja atrelado, né? O que seria o atrelado? Que puxe carruagem, charrete. Ah. Ele gosta de um passeio de charrete. Ah. Falei, Pinho,